estamos no shopping Russi, na loja Dondoca Calçados e Acessórios. Por aqui, muitas novidades e promoções para você. Uma delas é a bota Carmen Stephens por apenas R$200. E as novidades não param por aí. Vamos conferir? E olha aqui os sapatos Caminari, todos com 30% de desconto. Não é demais? Aquele sapato para festa, para trabalho, para um evento social. Você encontra aqui na Dondoca Calçados. Além dos lindos sapatos, nós também temos bolsas, acessórios e muitos outros produtos a mostrar para vocês. E a grande novidade está aqui: os sapatos slips. Esses tênis que combinam com tudo, gente. Eles ficam bem com saia, com vestido, com shorts, com calça e em qualquer época do ano, tá? Gostou? Para saber mais, acesse o site do Shopping Russi e siga-nos nas redes sociais. Acesse também as redes sociais da Dondoca Calçados e Acessórios. Lá vocês poderão conferir muitas novidades, sorteios, promoções. Curta, compartilhe e fique ligadinho conosco.